passou por tanta coisa complicada nesses 2 anos que parece que não caiu a ficha ainda que a gente está aqui de novo. Eu acho que vai cair mesmo quando a gente passar aquele portão e ver, começar a gritar o nome dele. Eu tô até tremendo, assim, de, poxa, 1 ano e pouco sem vir. Então, assim, eu fico até, ó, é bobo, né? Eu assisti a inauguração do Gol do Peixinho. Eu tenho 70 anos. Pra mim é sensacional. É voltar pra casa, né? Uma sensação inexplicável, só quem é São Paulino pode sentir essa sensação. E vamos pra cima com tudo do Santos. E o Luciano conhecer a torcida, ver o que é o São Paulo, o Miranda ter esse reencontro. Eu acho que vai ser incrível, nem caiu a ficha ainda, tá até tremendo. Porque fazia parte da sua rotina, né? Você vir pro estádio, ter o churrasco lá na porta, ter a cervejinha gelada, então é isso que é bacana, né? Eu gosto muito do Léo Pelé, porque ele tem uma... O Léo, né? Ele tem uma história muito, muito marcante, muito difícil. E eu gosto muito dele, ele merece muito aqui. Então acho que ele merece muito, muita coisa a torcida inteira. E ele joga muito também, né? La verdad, contento de que haya vuelto la gente. Para nosotros, tenerlos aquí en el Morumbí es un placer. Alentaron, creo que el equipo contagió y se vio las ganas de ganar, más allá de que no pudimos, y la gente acompañó. Así que esperemos de ahora en más darles más alegrías y bueno, que el equipo juegue con la actitud que jugó hoy. A torcida, no modo geral, quer dar um carinho pro Luciano, né? Ele representou bastante essa época aí, chegou num momento difícil e deu raça, e é o que representa a gente dentro de campo, né? Então ele, eu acho que é o que merece mais carinho, assim, nesse momento. O que marca muito a raça do São Paulo é o Luciano, né? É, o Luciano é um cara amor que muito grande que a gente tem por ele. Realmente tá vestindo a camisa de time. É. Muita vontade de apoiar o Luciano por tudo que ele fez pela gente, né? E ele não teve a oportunidade de conhecer a torcida de São Paulo ainda. Então acho que agora é o momento pra... Eu não me declarei ainda. Hoje é vitória, hoje não tem outro resultado, hein? Hoje é vitória, 3 pontos, rapaziada. É clássico, a gente tem que jogar pra caralho pra conquistar os 3 pontos, hein? Eita, o clássico! E não vamos a ganhar! Temos que ir por tudo, gente! Vamos, gente! Vamos! Dividida é nossa, a torcida é nós que traz ele pro nosso lado. Aqui a gente não ganha nada de mão beijada, não. A gente conquista. Tem que conquistar a confiança deles de novo. Demonstrando dentro de campo. Vai, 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 vai. Muy diferente a lo que veníamos sintiendo en partidos anteriores. La verdad que es algo muy lindo jugar con la gente apoyando todo el partido. Yo lo viví como algo muy especial porque no lo había sentido nunca y la verdad que lo disfruté muchísimo.
ganamos los dos pateando penales. Bueno, yo me tenía confianza, él también. La verdad que se demostró que primero está la unión del grupo y le agradezco a él por haberme dejado patear el penalti. Gol aqui no Morumbi na volta, estreia do Calleri com a gente aqui, ele entrando pela primeira vez assim agora, e gol dele foi surreal. A verdade, muito lindo, me recordou, como digo sempre, lindos momentos. Esperemos que de a pouco vuelva a mais a gente e que o equipo contagie para que a gente venga à cancha e se emocione com o equipo. Sí, fue un partido difícil, jugamos contra un equipo grande, pero creo que el equipo hizo lo que tenía que hacer. Faltó por ahí el resultado, que merecimos mucho, para mí, ganar el partido. Hicimos todo lo que habíamos planeado en la semana. Faltó por ahí definir los últimos metros, pero creo que fuimos protagonistas y dominamos todo el juego. Totalmente emocionante.